é que os políticos de uma forma geral, eles olham primeiro para os seus interesses, com raras exceções, para depois pensar naquilo que é precisa ser feito pelo país e pela população. Aliados do Palácio do Planalto, no caso o governo federal, e também a oposição se uniram por causa do fundão eleitoral de 5 bilhões e 700 milhões de reais. E o joguinho é aquele combinado de cartas marcadas, todos juntos estão articulando a derrubada do veto do presidente Jair Bolsonaro de olho nessa bolada bilionária. Para financiar o que? As campanhas políticas. Para ficar bem claro, isso é dinheiro público. Essa negociação envolve a esquerda, a direita, o centrão, ou seja, é tudo dentro do mesmo balaio. Quando esse fundão vergonhoso foi vetado pelo presidente, o valor foi reduzido para 2,1 bilhões no orçamento do ano que vem. Mas a maioria dos partidos políticos no Congresso quer encontrar um jeitinho de emplacar os quase 6 bilhões para torrar sem dó nem piedade nas campanhas eleitorais. Para concretizar esse absurdo, querem até cortar do orçamento recursos para importantes setores, como saúde e educação. Tudo isso acontece quando temos mais de 14 milhões de desempregados no país e uma multidão gigantesca passando fome sem ter o que comer. Só para ilustrar, aqui em Cuiabá, lá no CPA2. Tem gente dormindo na deprimente fila do ossinho. E lá em Brasília, na ilha da fantasia, deputados e senadores brigando pelo fundão da vergonha.